o rosto que vai encantar para este pessoal. Também gosto de vir dançar cá pelas festas do carnaval, pois nós somos acolhidos à moda da nossa terra e sempre bem recebidos por este pessoal da Zena. Aqui há sempre alegria, é uma casa espacial, seja mesmo no dia a dia ou até mesmo no carnaval. Digo isto é a verdade, quero dizer à maneira, guardo a vossa amizade para a minha vida inteira. E o improviso? Os cantinhos do improviso está espetacular, não é? Os de improviso também têm quase tantas marcações como a cantarolinhos. Os de improviso têm saído para várias bandas e o pessoal tem gostado. Vamos a ver como é que vai seguir agora. Vocês seguiram quase um exemplo do grupo Soforró, uma coisa aí ver. Claro, com músicas falsas e... Sim, o grupo dos de improviso... Foi uma inspiração. O grupo dos de improviso nasceu mesmo, foi de uma brincadeira que era para ser só para o dia 1 de maio, em princípio, nas Fontunhas. E depois, ora, este também é motivo nisso. Eu estava a ver ali atrás e a gente começou aqui a falar sem saber que eu estava a gravar. E de um momento para o outro começa a gravar e estávamos a falar do improviso. Como é que está a correr o improviso? Vocês estão a ter um sucesso enorme. Eu tenho visto, tenho gravado, inclusive, algumas vezes. Como é que está a correr isso? Está sempre possível essa função? O improviso, falo em nome de grupo, é uma opinião geral. O povo está a receber muito bem a gente. Acho que já fazia falta aos arraiais da Ilha Terceira. Também todos nos lembramos do passado, que no Soforró marcaram e faziam essa animação. E estava presente nas pessoas da Ilha Terceira, estava presente no nosso povo. E ao aparecer o nosso grupo, que até nem era uma criação de grupo, foi uma vez que se juntamos no dia 1 de maio, e as pessoas gostaram tanto. Exatamente, era isso. Depois houve todos na canada ao pé de casa, e eles começaram a dizer que tinha que se cantar lá, que tinha que se cantar lá. E eu sabia que estava, a pergunta seguinte era essa: como é que nasce essa ideia de fazer os improvisos? Pois foi, e foi assim, não é? Vocês já responderam, mas foi interessante. Foi de uma brincadeira que era para ser no Moate e no Arraial, no dia 1 de maio. E depois vem os teus ao pé da minha casa que nunca tinha visto. Oh, mas a gente tem que cantar lá, a gente tem que ter... Pronto, estava lá, se e cantou. E é engraçado que é tudo gente do grupo do Carnaval. Exatamente. E que foram buscar mais um ou dois. E dar também os parabéns porque o grupo, o teu balinho, o teu grupo, teve muito bem, teve muito sucesso. Teve a união. Teve um espetáculo. A mim o que me dá prazer e dá um gozo enorme é ver gente jovem com sucesso, a levar bem longe as nossas tradições. Isto alegra-me o coração. É uma coisa que enche a alma saber que vocês estão a começar e têm muito para dar à nossa ilha. Ora, e quer que eu diga uma coisa? Que apareça sempre mais para se juntar à gente. Eu costumo dizer uma coisa com o seguinte: todos juntos ainda somos poucos para levar a nossa ilha mais à frente. Okay. Eu penso que vocês comandam da mesma opinião. Porque a nossa Terceira merece. O povo de Cheirense merece. Exatamente. Que olha, é isso. Uma conversa aqui que nasceu sem esperarmos, não sabia que eu estava a gravar. É muito bom falar com estes jovens cantadores e realizadores que tenham muito sucesso e continuem a levar bem longe as nossas tradições e a nossa terra. Vocês são o futuro e o garante da nossa ilha. Muito obrigado, peço um bocadinho. Muito obrigado. Muito obrigado. Pois, obrigado. E agora vamos parar e para o banho dizer. Porque há outros a atuar juntamente com a gente. E termina este rapaz que canta-me este presente. É que eu sou da canada de trás, a gente é da canada da frente. Eu gosto tanto desta terra, gosto tanto da nossa gente. Por isso da sociedade da serra, eu gosto igualmente.
desta cantiga que faço, vou fechar com um sorriso e entregar um abraço em nome dos improvisos.